gente começando mais um vídeo no Super Mario Bros. It's a go time! Entra aqui na caixa, sabe? Thank you.
Elvis Number One. Eu acho que seria bonito, mano. Na verdade é essa. Passagem para o caminho que me leva não sei para onde. Bom, gente, obrigado por assistir, deixe um comentário, like, sininho. Um abraço aos cavaleiros, um beijo, meus damas, fiquem com Deus e até a próxima fase.